Olá gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Digitec. No vídeo de hoje vamos falar da caixa de som Paribox 310. Já falamos aqui no canal da Paribox 1000, também falando da Paribox 710, tá? Da também 110 e agora vamos falar da Paribox 310, tá gente? A JBL Paribox 310 é uma caixa de som projetada para uso em pequenas festas, seja ambientes abertos ou fechados, com potência RMS de 240 watts. O produto foca em sons graves e design que promete facilitar o transporte. O modelo tem luzes de LED em torno dos altos-falantes, botões de ajustes para equalização da música, além de classificação IPX4, que o torna resistente a respingo d'água. A caixa tem rodinha e alça para transporte, conexão via Bluetooth e função karaokê. Realmente é mais uma topzera da JBL, né gente? Então ó, já vai deixando aquele super like nesse vídeo, se inscreva no canal e também ative o sininho das notificações, beleza? Então, a JBL Paribox tem formato de torre com alto-falantes na parte da frente, controles no topo e conexões na parte de trás. O aparelho vem com a alça retrátil e rodinhas para transportar como se fosse uma mala de viagem. A caixa de som está disponível somente na cor preta, com luzes de LEDs que pulsam ao ritmo da música. A JBL Paribox 310 tem aparência robusta, tem 68 cm de altura e pesa 17,4 kg. Para quem prefere deixar a caixa de som na horizontal, ela também vem com quatro pequenos pés nas duas laterais. Neste caso, não daria para usar o dock para celular localizado no topo. O produto JBL promete uma potência de som suficiente para eventos de porte pequeno em locais fechados e ao ar livre. De fato, o site oficial indica que a potência RMS é de 240 watts. Para ampliar a potência e o alcance do som, o usuário poderá conectar até duas caixas de som desse mesmo modelo com tecnologia sem fio TWS, um recurso do som que permite parear os dois dispositivos de forma independente para tocar o mesmo áudio. A conexão também pode ser realizada por cabo. Além dos botões de volumes e liga-desliga característico, a parte de cima da JBL Paribox 310 tem controles para equalização da música e aumento na potência dos sons graves. De acordo com o site oficial, o aparelho tem luzes estroboscópicas e outros efeitos sutis que podem ser configurados para cada tipo de festa. A caixa de som possui proteção contra respingos d'água, padrão IPX4. Portanto, até pode ser usado sob chuva fraca, mas não deve ser mergulhada na piscina, por exemplo. A bateria da Paribox 310 tem autonomia de até 18 horas de reprodução ininterrupta, de acordo com os dados oficiais. A recarga completa requer pelo menos 3,5 horas. Muito bom, não é, gente? Então, essas foram as principais características da caixa de som Paribox 310 da JBL. Se você ficou interessado, é possível você comprar ela aí, né? A partir de R$3.000, tá? No site da JBL está custando R$4.000, tá bom? Mas é possível você conseguir em outros sites aí, em alguns sites de confiança, né? Com preços mais baixos, beleza? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês aí, né? Um forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.